Comentários do arcebispo de Porto Alegre sobre pedofilia provocaram polêmica ontem na Assembleia Geral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil em Brasília. Hoje, o porta-voz do evento afirmou que as declarações não refletem a opinião da igreja. Dom Dadeus Gringues é arcebispo de Porto Alegre e durante a Assembleia Geral da CNBB, em Brasília, foi designado para falar sobre a missão da igreja no mundo. Ontem, na primeira entrevista coletiva, disse que as denúncias contra a igreja são uma tentativa de desmoralização, porque a pedofilia é maior em outros setores da sociedade. A sociedade atual, ela é pedófila. Esse é o problema. Então, facilmente as pessoas caem nisso. E o fato de denunciar, isso é um bom sinal. O arcebispo de Porto Alegre também fez comentários sobre liberdades sexuais e homossexualidade. Antigamente não se falava de homossexual. E era discriminada. Quando começa a dizer, não, eles têm direitos de se manifestar publicamente, daqui a pouco eles vão achar os direitos dos pedófilos. Então também eles usavam que é o direito deles. Não, isso é crime. Hoje, Dom Dadeus foi aconselhado a não dar entrevista. As declarações de Dom Dadeus surgem num momento delicado para a Igreja Católica. As dezenas de denúncias de pedofilia contra membros da Igreja, aqui no Brasil e em outros países como Estados Unidos, Irlanda e Alemanha, levaram o Papa Bento XVI a prometer apuração rigorosa dos casos. Dom Orani Tempesta, porta-voz da Assembleia da CNBB, disse hoje que os bispos são livres para dar opiniões, mas que as declarações de Dom Dadeus foram mal interpretadas. Ele afirmou que a igreja condena qualquer tipo de abuso sexual. Não é a doutrina da igreja esse tipo de comportamento. Aqueles que fizeram e cometeram algum crime devem ser julgados segundo a legislação de cada país, ou do Brasil, tudo mais.